Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Edson, assistente de coordenação do Instituto Olga Cosi. Em virtude do lockdown aderido essa semana pela cidade de São Paulo, infelizmente nós não vamos estar podendo estar na instituição fazendo a nossa aula online, fazendo a nossa aula presencial. Em virtude disso, nós estamos aqui mandando este vídeo para vocês fazerem as atividades propostas pelos nossos instrutores, pelo fisioterapeuta e pela psicóloga, para vocês não perderem todo o progresso já adquirido até aqui neste momento. Infelizmente, nós não podemos ir contra o governo e contra a nossa paralisação, porque temos que ter consciência também que o vírus ainda não foi embora. Então, nós vamos estar fazendo esta semana essa aula online aqui para vocês. Conto com a participação de todos. Vamos lá? Primeiramente, junta as duas mãos, leva as duas mãos lá na frente. Isso, em casa você pode contar até 5, tá? Aí tenta esticar bem o cotovelo, tá vendo? Depois, traz as duas mãos até o queixo. Também pode contar até 5. Depois, levanta. Estica os dois braços lá em cima. Isso, muito bem. Joia. Um pouquinho aqui da parte cervical. Posiciona aqui. Puxa a cabeça para um lado. Também pode contar até 5. Voltou. Puxa para o outro lado. Muito bem. Palma da mão para frente. Segurou aqui na parte do cotovelo. Pescoço para o lado contrário. Isso. Pode contar até 5 também. Soltou devagar. O outro. Cabeça do lado esquerdo. Muito bem. Aqui, ó. As duas mãos agora posicionadas na frente. Só vamos girar um pouquinho o tronco. A gente vai fazer 5 vezes para cada lado. Isso. Muito bem. Tá bom? A semana que vem outros movimentos, tá bom? Vamos fazer o movimento de fechar as mãos para continuar fazendo o próximo movimento. It. Ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Defesa alta. Jodo é o quê? A mão aqui é para cima. Devagar 6 vezes. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Ru. Agora com velocidade. Ichi. Ni. San. Aí, rei, vamos fazer hoje de Udanzuki, o que? Soco alto, tá? Primeiro, fazer de frente, 5. Ichi, ni, san, yon, go. Tudo bem? Agora eu vou fazer de lado para vocês medir a distância, a altura, tá? A altura do queixo. Ichi, ni, san, yon, go. Tudo bem? Repete 10 vezes o movimento, tá bom? Aí, junta meus pés. Aí, ei. Bom dia, pessoal, tudo bem? Devido à pandemia, entramos na fase vermelha, então a gente vai precisar voltar àquela velha história do vídeo gravado
Então, hoje eu vou passar a atividade para vocês, que eu vou utilizar duas bacias, uma esponja ou um paninho. Aí vai de acordo com o que vocês tiverem em casa, aquele material que a gente sempre falou, tá? Vocês vão utilizar o que vocês tiverem em casa. As bacias, elas vão ter que caber à mão de vocês, tá bom? E água. Vamos começar? A água, vocês vão colocar em um recipiente das duas bacias que eu pedi. E aí, como você pode utilizar tanto a esponja como o pedacinho de tecido, a toalhinha, o que vocês tiverem em casa. O que, que a gente vai fazer? Nós vamos mergulhar a esponja em uma bacia que tem água. E nós vamos levar até a outra, espremer e tirar todo o excesso de água que tem aqui. Assim até a gente esvaziar esse vasilhame, ok? Ou essa bacia, o que vocês tiverem em casa. Terminando de fazer isso, você fez com a mão esquerda. Aí você vai começar a fazer com a mão direita, tá bom? Você vai pegar o que você tiver de líquido nessa bacia e vai colocar de novo na bacia que você começou, ok? Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, pode colocar lá no grupo. Executem todas essas atividades que eu mandar, tanto no karatê, tanto no taekwondo. Façam atividade em casa e depois manda pra gente os vídeos pra gente estar avaliando. A gente já mostrou pra vocês, já pediu pra vocês a importância desse retorno pra gente, tá bom? Ok, até a próxima.